De mim, do jeito do outro, você vai ter que se casar com ele. Mas tinha que ser ele. Tinha que ser ele, Rosuke. De mim, olha aqui pra mim. Se você não se casar com ele, você vai morrer? De mim, não estraga tudo. São apenas negócios. São negócios que podem resultar na minha vida. Na minha morte, sua filha da puta. Rosuke, é sério, Rosuke. Eu não quero me casar com ele. De mim, me desculpa. Mas vai ter que ser ele. Ele vai ser sua única salvação. É, Park. Talvez a gente possa se divertir. Assim, se você quiser. Cala a boca, cara. Tá, eu me caso. Mas eu não vou ser bonzinho com ele, não. Nem sequer um segundo. Isso que vamos ver. Porque isso é uma porra. É uma porra de um casamento arranjado. Casamento forçado. Ei, Edwin, calma, tá? Eu prometo que isso não vai ser por muito tempo. Tempo, Rosuke? Me diz por quanto tempo isso vai durar. Me fala. Eu não sei, tá? Uns 4, 5 anos, talvez. Eu não sei, tá? Só que me faltava. Eu posso saber o motivo, pelo menos? Claro, é só esperar o Tei chegar com os papéis. Que eu vou te explicar tudo. Ai, licença. Desculpa a demora, eu tava resolvendo os negócios sobre esse papel. Mas tá tudo aí. Ai, que bom que você chegou, deixa eu ver. Pai Rosuke, diz o que tem no papel. Seguinte, isso resulta do motivo de vocês se casarem aqui. É que o quê? Fala logo, Rosuke. É porque seus pais estão fazendo vocês de cobaia. Quê? Como assim? Bom, eu vou tentar explicar. Já que o pai do Jimin e do Rosuke e o seu são amigos, então eles estão meio que escondendo crimes por trás desse casamento. Isso aí, amor. Eles estão meio que querendo se safar de todas as acusações que estão acontecendo. Seguinte, vocês vão pra casa de vocês. E se os pais de vocês falarem alguma coisa sobre isso, vocês agem como se nada tivesse acontecido. Responde normal, tá? E Park, tenta se controlar. E Jong-woo, nada de manipular o Jimin, tá? Tá, tá bom. Vamos, Jimin. Só que me faltava. Eu não vou com você. Eu tenho meu carro. Tchau, meninos. Ai, esses dois não mudam nunca, né? Seguinte, a gente vai ter que usar eles pra saber os crimes por trás desse casamento. Olha, Tei. Eu tô com a cabeça cheia. Vamos esquecer um pouco essa coisa, por favor. Tá bom. Como você quiser. Você quer uma massagem pra relaxar? Eu quero, por favor. Assim? Ai, isso. Ai, isso é muito bom. Tá gostosinho? Amor, agora não, por favor. Só faz a massagem. Tá bom. Bom, já que tá todos aqui, de mim a gente precisa conversar. Aproveitar que seu irmão está aqui. Ah, tá bom. Pode falar. É o seguinte, você vai se casar em breve. Só falta assinar os papéis. Como assim me casar? É sério isso? Sim, é muito sério. E mesmo você não querendo, você vai se casar mesmo assim. Qual é, hein? A gente não tá mais nos tempos antigos. Pra vocês, pais, escolherem com quem eu devo casar. De mim, calma. Pensa no que a gente conversou. É sério isso, cara? Tá. Tá bom, eu me caso. Mas fique vocês sabendo que eu estou sendo forçada a me casar. Não é uma coisa que eu quero, mas estão me forçando. Licença. De mim, volta aqui. Mas que moleque. Ei, pai, calma, tá? Deixa comigo, eu vou lá conversar com ele. Tá, vai. Porque se eu ir lá, eu vou me descontrolar. Tá bom. Amor, fica aí, tá? Eu já volto. Licença.
Eu não acredito que eu tô sendo forçada a me casar. Ai, que inferno. Eu não quero conversar. Sai daqui. Jamin, abre essa porta. Sou eu, deixa eu entrar. Entra. Ei, Jamin, fica calmo. Como é que você quer que eu fique calma com uma situação dessa? Jamin, fala baixo. E o que, que a gente já conversou sobre esse assunto? É só você seguir ele. Depois que tudo isso passar, você pode se divorciar. Seguir sua vida. Tá bom. E o que, que a gente vai fazer agora? Agora é só esperar o pai do Jungu falar com ele. Pra gente começar a resolver isso. Tá. Cara, eu não entendo por que não pode ser outra pessoa. Eu não queria me casar com ele. Olha, o pai não falou quem que é, mas você sabe que é o Jungu. Então faz o seu máximo pra poder interagir com isso. Tá bom. Eu vou tentar. Mas, Hosuki, eu não vou ser bonzinho com ele, tá? Você sabe que eu não gosto dele. Você sabe que eu odeio ele. Tá, né? Você que sabe. Eu tô indo nessa, tá? E eu tenho que passar na casa da minha sogra, ver como é que ela tá. E depois eu tenho que resolver uns negócios. E qualquer coisa você me liga, tá bom? Então. Se cuida, tá bom? Tá bom. Se cuida também, tá? Jamin, vai se arrumar. A gente vai lá conhecer sua noiva. Tá bom, licença. Pronto, vamos? Arruma essa cara, coloca um sorriso nela. Assim tá bom? Agora sim, vamos. Que bom que vocês chegaram. Oi, você deve ser o futuro noivo do meu filho, né? Felizmente sim. Muito prazer, senhor Jeon. Que isso, o prazer é todo meu. Esse é meu filho Jeon Jong-un. Vamos, filho, se apresenta. Oi, muito prazer. O prazer é todo meu. Bom, gente, se sente aí. Vamos conversar mais sobre isso. Bom, foi um prazer te conhecer, Jimmy. Que isso, o prazer foi todo meu. Filho, vai até o carro, espera aí lá, que eu vou conversar um pouco com o senhor Jeon. E já eu tô indo, tá? Ah, tá bom. Licença. É, espera aí, eu vou com você. O que que você quer? Nada, não. Eu só vim acompanhar meu futuro noivo. Ai, cala a boca. Ai, ai. Aí você ainda ri, né? Claro. Olha aí sua cara de bravo. Ai, isso é uma piada pra mim. Ai, eu te odeio, sabia? Eu sei. Mas e aí? Não vai me dar um beijinho, amor? Eu vou te dar um soco se você não parar. Idiota. Ui. Tá, eu parei. Ai, pronto, filho. Vamos? Bom, JK, foi um prazer, tá? A gente tá indo nessa. Que isso, o prazer foi todo meu. De mim, eu vou estar te esperando lá no carro, tá? Tchau, amorzinho. Vem cá, deixa eu te dar um abraço. Tchau, amor. Ai, credo. Que nojo. Idiota. Tchau, tchau. Pois é, parque. Parque, parque, parque. Eu vou fazer você mudar de ideia. De jeito do outro. Em nome da lei, eu declaro vocês oficialmente casados. Pode beijar ele. Ai, meu Deus. E agora? Eu mereço. Age normalmente. É só um selinho. Tá bom. Qual é? Você vai me ignorar agora? O que que você acha? Eu fui forçado a me casar com você. E agora você quer que eu fale com você? Tá, tudo bem, eu vou subir pro meu quarto. Licença. Ai, meu Deus, até quando eu vou aguentar isso? Eu vou fazer alguma coisa pra me comer. Oi, Hosuki. Pode falar. Seguinte, você e o
Jungu pode vir aqui em casa. É urgente. Nossa, mas agora? Tá, eu vou falar com o Jungu. Ele tá no quarto dele. Tá bom, mas vem ligeiro, tá? Eu vou estar esperando vocês. Jungu, eu posso falar com você? Claro, pode entrar. É, seguinte, o Hosuki pediu pra gente ir lá na casa dele agora. É urgente. Meu Deus, mas agora 10 horas da noite? E o que que ele quer? Eu não sei. Ele só disse que é pra gente ir porque é urgente. Você vai? Se você não ir, eu vou sozinho com o meu carro. Não, eu vou sim. É, só espero eu pegar minha roupa de frio e já já eu desço, tá? Espero lá dentro do carro.